Você está hoje, nós vamos falar aqui, ó, sobre a criação de ovelhas e por que criar, porque que eu gostei tanto dessa criação aí. Eu ainda tô naquele sistema, tô no sistema aí de tá criando elas amarradas, né? Elas ainda estão sendo criadas amarradas, ainda nunca se aparece um passo a passo, um pasto para poder estar soltando elas. E elas ficam aqui dentro desse curralzinho improvisado, ainda também não ajeitei. Aqui dentro, o macho, se você já assistiu os outros vídeos aí, que eu vou estar deixando aqui no card, o primeiro vídeo que eu gravei algum tempo atrás aí, o macho infelizmente morreu, deu uma graninha boa, carninha do bichinho rendeu, deu 17 quilos, a carne de carne pura. E aqui pra gente poder soltar ela, né, pra poder amarrar, nós fazemos o seguinte, que nós temos cabreços, um pra cada um. E aqui a gente tem que pôr uma marcaçãozinha. A gente só pega ela aqui, ó, e coloca aqui o cabresto. Se o senhor quiser ir aprender como se faz um cabresto, é só o senhor vir e clicar no bichinho que vai aparecer em cima aí, que vai ter o vídeo de como fazer cabresto. Chega mais aqui, Dalzinho. Essa daqui é a filhotinha, ó. Filhotinha é a bichinha, é a mais teimosa dessas três. Filhotinha aqui é... Eu gravei lá naquele vídeo, a bichinha já tá grande, já tá quase da altura da mãe. Ela também já tá comendo amarrada. Tava malinando, rapaz. Indo pra roça. Aí eu achei melhor colocar ela pra comer amarrada. Ela tá até desmamando. O macho morreu, mas deixou os herdeiros. Elas aí... Pelo meu cálculo aí, tem mais 2 meses ainda de gestação. A partir de 26 de fevereiro, né? E eu costumo criar elas assim, ó. Gosto de soltar elas, eu deixo elas comendo um pouquinho à vontade assim, para poder dar aquele ânimo inicial. Aí depois, eu solto elas, deixo elas comendo uma horinha. Aí não tem problema, depois é só chamar elas. Chamo elas, elas vêm. E nós vamos levar ela ali para cima. Aqui é a área que eu estou preparando, né? Nós colocamos as pressoras aqui para poder molhar. E nós vamos até roçar para poder o capim nascer com mais vigor. E é uma área que nós estamos separando somente para poder fazer o pasto delas. Para poder cercar, né? Uma área, como a criação ainda é pouca, nós vamos cercar e vamos olhar para poder fazer o pasto específico para elas. Né? E aí, né, produtor? Elas são os animais assim que. De início, quando a gente comprou, elas ainda estavam muito arisca com a gente, né? Mas agora já acostumou, principalmente aqui, ó, com a técnica aqui do milho. Vamos dizer assim que elas encegueiraram de tal forma que o milho para elas é praticamente que tudo. Prova que eu vou mostrar aqui para vocês como é que elas já estão acostumadas com a gente. E são uns animais dóceis, uns animais fáceis de estar lá brutando. Você vê aí, ó, um pasto aqui pequeno, a gente amarra eles aqui praticamente todo dia. A gente está fazendo pasto aí assim, rotacionado, uma hora amarra aqui, outra hora amarra ali em cima, numa roça antiga que a gente tinha. E está dando aí para poder se virar. A gente amarra, está criando amarrada ainda, justamente por conta do... Porque não é qualquer cerca que segura ela, tem que ser uma cerca mais caprichada. E por enquanto a gente ainda nunca fez esse investimento. Mas no entanto, produtor, são animais muito fáceis de labutar, são os animais dóceis, são animais que a gente cria realmente carinho. E chega um ponto que eles acostumando com a gente, fica igual elas estão ali, ó. Elas estão bem acostumadas com a gente, estão
qualquer lugar que a gente chegar, que encostar ela, não tem negócio de ficar correndo, essas coisas. Então aí já é um bom ponto positivo aí para a criação desses animais. E além de baixo custo. Pelo menos aqui para mim, o custo está sendo zero. A não ser o milho. O milho delas, quem gosta de milho é ela. Eu nunca vi um animalzinho comer milho agora não. Se der um saco de farelo de milho aí para elas, para ela assim, o milho triturado, né? Elas comem e deixam um grão. O ruim é que se der demais, elas podem morrer, porque inja, tem um bocado de variável aí que podem influenciar nisso aí. Então não é bom dar demais. Eu mesmo dou assim um pouco. Eu já dei mais cedo, então hoje eu vou dar agora de tarde mais reduzido. E agora nós já estamos prendendo. Você vê o senhor vê ali, ó. Vocês veem, né? E elas já estão no curral, já estão ali na porta do curral, esperando levar o milho. Você vê que elas não tem mais negócio de estar fugindo. Já acostumou com o habitat e não tem mais negócio de estar fugindo. Então aí, é um animal muito bom. Vê aí, né, pronto? Ela tá querendo dar gridinha aqui por causa do milho, ó. Vai vendo aí, ó. É isso aí, pronto. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se gostou, não esqueça de deixar aquele joinha aí embaixo. E de se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos aí do dia a dia na roça. Os próximos vídeos do trabalho rural. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. E até a próxima. Bora. Bora, colega. Eu tô filmando aqui o cara que vai pegar a ovelha para levar para o pasto. Pega filmando, hein? Ele está filmando.